Salve, salve galera, beleza? Eu sou o JRB. Tá começando mais um vídeo de eFootball 2024 Mobile, tá? E hoje, né? Vamos ver o que tem nas novidades de domingo lá, né? Acho que não é isso, não. É isso, não. Deixa eu ver, viu? Olá, PVP, né? Não pensa no mais problema, não. Aí. Esse. Bateu aqui o penteário. Beleza. Quatro casas. Você viu? Beleza. Vou ver aqui nos reversos, né? Chegou o evento National Teams, né? Ele tá dando aí. É. Tem só 250 moedinhas, né? É isso. Preparando de brilhante, mas não pega sempre, né? Tem que contrariar, né? Ele tá dando aqui. Preparador de posição, tá? Aqui 60k de GP, preparador de posição, tá bom? E aqui no contrato chegou, né? A box National Midfielders com Maradona, Pirlo e Xabi Alonso, tá? Porém, temos o Martins Zubimendi. Temos aqui o Zoboslai, né? Deixa eu olhar aqui pro certificado. Zoboslai, o Carrasco, o Balgatti, né? Temos aqui o Gilmore. Temos aqui o Frankowski. Temos aqui o Ryder. Temos aqui o Racha, tá? É isso aí, cara. Deixa eu ver o Maradona. Maradona é do Napoli. Olha aí. Olha aí. Maradona é do Napoli. O Pela é da Juve, né? E o Xabi Alonso é do Real Madrid. E o Pou Clubes aí, os. Os caras. Né? Um pouco luz esse maluco aí, né? Sai, mano. Só lembrando, essa semana teve um PLTW
da Eurocopa, tá? E teremos também jogadores com ímpeto aí, né? Pra vocês se divertirem contratar, tá bom? No geral da França, o Thales só um jogador. Né? E quem vem agora é o Conde. Tá aí, tiramos o Conde, né? Conde deve. É isso, né? Eu vou encerrar o vídeo, né? Foi demais a sua sessão. Gostado, tá? O vídeo novidade que veio foi esse, né? Então, valeu. Aqui vocês escutem o nosso trampa. É isso, eu vou encerrar, né? É isso. Espero que vocês também tenham gostado do vídeo, tá? Muito obrigado a todos por vocês curtindo aqui no canal, tá? Essa semana teremos novidades aí de quinta-feira, né? Então vai ter muita importância. Essa semana teremos PTW da Eurocopa, né? Então fique ligado. É isso. O vídeo foi rápido aí, tá? É isso. Vou ficando por aqui. Um abraço, pessoal. E foi, galera. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.